Esse é o animal que nós socorremos ontem. O animal tem 3 meses, tá? Doutora Márcia socorreu, que tinha um espeto de churrasco atravessado pela boca. Eu e meu filho fomos até o meio da rua, 3 horas da manhã, ele gritava horrivelmente. Mostra, Wilson, só o local por onde entrou, pela mandíbula, por onde entrou o cachorro. Por onde entrou o cachorro, não, por onde entrou o espeto no cachorro, né, pela mandíbula dele. E nós socorremos e encaminhamos para a veterinária, graças à nossa vizinha, a Lúcia, a professora Lúcia. Depois o trouxemos de volta para casa. A questão ocorreu aqui na rua Barão do Rio Branco, em Pameri. Enfiaram o espeto pela mandíbula do animal, vazou na nuca do animal. O animal foi submetido à cirurgia. A doutora Márcia também fez a castração para impedir que outros cachorros voltem a sofrer, né? Que ele tenha filhotes, que ele fique pelas ruas. Nós vamos tentar achar um lar adotivo para ele. Hoje ele está bem menor, bem melhor. Esta madrugada ele sofreu muito, vomitou bastante pedaços de carne. E nós ficamos imaginando como é que uma pessoa é capaz de tal crueldade. Vamos agora ao local no qual nós encontramos o cachorro. Aqui nós estamos dentro da minha casa, né? Em Ipameri, na Barão do Rio Branco. Agora eu vou seguir onde foi encontrado o cachorro. Saindo aqui da minha casa, nós fizemos essa trajetória, saímos pela frente, chegando ao portão, nós ouvindo os gritos, nós paramos para verificar o que tinha acontecido. Os gritos vinham de cima, do lado de cima da rua, na calçada do outro lado. Seguindo aqui, nós nos deparamos com um cachorro que agonizava nessa calçada. Nessa calçada, meu filho correu, veio até aqui e em seguida ele se deslocou até a ilha. Foi se deslocando até a ilha, meu filho o acompanhou, eu já corri para dentro de casa e peguei um pano e o celular para ligar para a polícia. Então ele parou na ilha, nesta ilha aqui. Aí a professora Lúcia, do Colégio Mundo Encantado, chegou até aqui. Ele ficou aqui. Nós o socorremos aqui. A professora Lúcia, que mora naquela casa de janelas brancas, ela veio, se deslocou e aqui nós resolvemos levar ao pronto-socorro municipal ou alguém que pudesse fazer alguma coisa pelo cachorro. Então a professora Lúcia colocou dentro do seu carro e meu filho embrulhou nos panos e levou a doutora Márcia. Doutora Márcia é a veterinária aqui de Pameri. O que ocorre? Ocorre que é uma situação inusitada, né? Quer dizer, a violência com animais já tem ocorrido há muito tempo em Pameri. Eu tenho incansavelmente denunciado nos blogs. Primeiro começou a matança, levando os animais, atraindo os animais com pedaços de carne envenenada para Laticínios Carvalho. Depois eu perdi uma cachorra que não ia nem até a esquina de casa. Ela foi atraída para fora e foi envenenada também. Depois entraram dentro de casa e mataram dentro da minha casa um cachorrinho que eu tinha de poucos meses. Esse cachorro que vocês viram agora é um cachorro que vive nas ruas, está sempre aqui brincando com as crianças e tudo mais. Foi por volta de 3 horas da manhã. De cima nós ouvimos os gritos horríveis, não sabíamos se era ser humano, se era animal, o que era. Só achamos que era nosso dever socorrer. E hoje o cachorro está dentro da nossa casa, está sob os nossos cuidados. A professora Lúcia chegando, ela vai revezar conosco nesses cuidados. E fui à Rádio Chavantes, fiz a denúncia também e peço a ajuda de todos vocês para a gente conseguir achar, encontrar esse serial killer, certo? De animais, esse psicopata. A forma como ele introduziu o espeto, atravessou a mandíbula, vazou pela garganta e saiu na nuca. É uma questão de verificar o seguinte: ele tem que ter uma força extrema para fazer uma coisa desse tipo. É uma pessoa de porte, é uma pessoa de força. Agarrou o cachorro com o braço e com a outra mão enfiou o espeto que entrou pela mandíbula. Outra questão também, eu recebi ontem um e-mail da Romênia.
Na Romênia, um certo número de cidadãos se achando imbuídos do direito, do poder, eles se juntaram para poder exterminar todos os cachorros de rua. Centenas de cachorros de rua deveriam ser mortos, não castrados, mas sim mortos. E outro grupo de cidadãos com direito à representatividade discordou. Em discordando, esse outro grupo de cidadãos entrou com ação de inconstitucionalidade, porque é um crime. É uma ação de inconstitucionalidade vidente, latente, que tem valor. Sendo assim, eles derrubaram a legislação expedida para que se matasse centenas de animais. Para mim, a meu ver, sacrificar e matar centenas de animais é simplesmente um atestado de incompetência do legislativo e da administração, da governadoria. Quer dizer, existem outras soluções. Lares para cachorros, com futuras adoções. Existem vários outros tipos de atuações e de programas que podem sim controlar, né, esse número de natalidade de cães, de cachorros, porque é isso que traz o problema que todos julgam ser social. O problema social maior é uma rua. Olha só, uma rua na qual todos, em maioria, têm carros, têm boas condições e poder aquisitivo, e simplesmente eu sair daquela casa, certo? Daquela casa, atravessar, 3 horas da manhã, tinha pouco tempo que eu tinha me deitado, chegado do serviço, feito as coisas em casa, e nós socorremos o animal. Nós éramos 3 na rua. 3. Eu, a professora Lúcia, que veio ao nosso encontro, e o meu filho Wilson. Eu creio que isso é um problema humano, um problema social. Nós temos que lutar em função da nossa cidade no geral. Não é na hora que aparecer um problema agir de forma egoísta. Eu não sou nenhum exemplo. Eu estou dizendo isso, certo, como ser humano, sujeito a erros e também a acertos, certo? É isso que eu tenho a dizer para a Ipameri, para todo o Brasil, para todo mundo. Vou blogar, sei que não está um blog assim de bom visual, não estou nem um pouco preocupada com isso. Espero que todos assistam e façam uma boa análise, uma boa crítica. Muito obrigada.